Olha pra mim. Você tem 30 minutos pra estar na minha casa. Não mais do que isso. Eu sei o que eu errei. Aguentei por 2 anos esse seu jeito louco. Sem ter viver de migalhas. Eu não quero escutar mais nada. Minha cabeça dói só de escutar sua voz. Você tá acabando com tudo que nós construímos durante anos. Acabando com o mínimo de respeito que existe entre a gente. Você perdeu o controle. Esqueceu tudo que me prometeu. Você se perdeu. E no meio disso tudo, perdeu sua família. Não era isso que você dizia que eu era. Sua família? Então, até isso você conseguiu deixar pra trás. Eu te amei. Isso mesmo que você escutou. Amei. No passado.